Let's go. Put the weapon. Yeah, no. Lazi. Yeah. Guarda come cambia la pantalla, figo. Guarda come cambia la pantalla, figo. O jogo tá travado. Jogar assim uma porcaria. London Calling, this is FIFA. Estamos no Tottenham Hotspur Stadium com um tempo surpreendentemente bom em Londres. Eu sou Thiago Leifert, tô aqui ao lado do meu amigo Caio Ribeiro, comentarista. Vai ser Tottenham Hotspur contra Lazio. E vamos pro jogo. Assim que a bola rolar, a gente vai ter uma ideia melhor do que os treinadores pensaram. Passe bem interceptado. Essa é a escalação do Tottenham para hoje. O treinador vem a campo com 4-3-3. Dois pontas abertos, Caio. Esquema ótimo para abrir o jogo e atacar pelos lados do campo. Mas os três homens de meio precisam marcar, senão não funciona. Lukaku, Lucas Leiva, Luiz Alberto. Vai com tudo para cima da defesa. Boa defesa, sem rebote. E daí a escalação da Lazio. O time chega organizado no 4-5-1 ofensivo, esquema popular nos últimos anos, né? Muito usado pelo Juan Mourinho. Ele foi campeão europeu com a Inter jogando desse jeito. Era o Milito enfiado e o Eto'o, Snyder e Pandev chegando por trás. Passe a passe, a jogada vai saindo. Foi só elogiar, perderam a bola. Dele Alli com a bola. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Luiz Alberto. Luiz Alberto. Chegou firme a defesa. Som. Dele Alli com a bola. Kane. Que lindo passe do Kane. Oh, não. Tá travado, eu acho. Não. O que, que ele fez ali, depois cara? Que não tá aí colocado, o goleiro cresceu pra cima dele e ele se apavorou, Thiagão. É a única explicação. Leu bem o adversário e fez o corte. Lucas. Hong Min-son. Entrou sério no lance e ficou com ela. Lazari. Milinkovic-Savic. Lucas Leiva. Immobile. Ótima tabela por ali. O passe não chegou ao destino. Bom corte. O passe é bom. Vem jogada na trave. I can't believe in this, man. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. A bola foi na trave naquela jogada. E a defesa conseguiu respirar. Mas assim vai ser difícil segurar o empate. Não pode deixar o adversário finalizar desse jeito. Não terminou.
Tá indo pra cima. Cortou pra dentro. Lucas Leiva. Desarme preciso pra ficar com a bola. Lucas. Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Lazari. Tem companheiro livre chegando. Lucas Leiva. Correia. Dividiu a bola. Tá chamando o lateral, e vai pintar contra-ataque. E por cima, mano. Eles perderem a bola. Tá sem marcação e ele vai avançando. Milinkovic-Savic. Você não pode. E aí outro time recupera a posse de bola. Caio, acho muito engraçado que agora apareceu um elogio que chama gol de videogame, né? Ui, não fale. Legal. Por que será isso? Favor. Porque é tão difícil você pensar e executar exatamente como planejado. Quem é? Que lindo passe do Kane! E tá aí um daqueles impedimentos que a gente vai ficar pensando até a semana que vem. Ele demorou um segundo pra soltar a bola. E aí o companheiro entrou em impedimento. Desperdiçou uma ótima chance. Lucas Leiva. Luiz Alberto. Milinkovic-Savic. Não sei. Bola aberta na lateral. Lukaku! Defendeu o Luiz, a bola tem jogo. Vai pra fora. Eu já ia gritando gol. O que eu falo que eu quiser? Olha agora. É não o quê? Aí, tava ligado no lance, belo corte. Lazari. O time entra no campo de ataque. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Alardi vai valorizando bem a posse de bola. Luiz Alberto. Lazari! E ele tira a bola de lá. Som. Why is my game stopping, man? Immobile. Lucas Leiva. Tá indo pra cima, tamo gostando. Luiz Alberto. How, bro? Oh my Deus. My game is stopping because. E já tava na hora de sair esse golzinho, Caio. Tá parado porque eu tô a fazer o direto. E esse gajo na internet dele é bem podre, mano. Oh, bro. Tá demais nos passes hoje, tá acertando tudo. Correia. Não foi dessa vez, a bola fica com a defesa. Fogo, mano. O juizão apita e só tivemos. Tá me lixar. Esse gajo tava antes que um grande. Tá bom, né, Caio? Tá jogar bem. Assim pequeno, vê só. Não, isso é o mesmo. O pior é que tá parado. Isso é o mesmo. Eu não devia aceitar esse direto. Eu já disse? Bola rolando no segundo tempo. A Lazio tá na frente. O jogo tá aqui na esquerda, não tá assim. Abriu o jogo na lateral. Milinkovic-Savic. Lazari. Deve sair o chuveirinho. Dele Alli com a bola. Som. Bola enfiada que pode levar perigo. O time tá precisando treinar mais essas transições rápidas aí. A chance era boa. Ele já tá pressionado ali, hein? Acompanhou bem a jogada e fez o corte.
Pode sair o cruzamento para a área. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. Luiz Alberto. Tá, não dá um passo assim. Passe bem interceptado. Dá para avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Dali impede o cruzamento, hein? Immobile. Arriscou pro gol. Torres deu rebote. E o goleiro fica com a bola. Acabou o bombardeio. Incrível a defesa que ele tinha feito antes. Agora sim, pode respirar aliviado. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Sissoko. O time vai trocando passes, aguardando o espaço aparecer. E o gol! Tudo igual agora, Caio. E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão. Uma virada. Se o jogo não tivesse atravessado, já ia levar a mão. Milinkovic Savic. Harry. Correa. Nossa, a marcação dormiu, ele passou como ele quis. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Olha. Correa. Immobile. Eu acho que o gajo tá fazendo isso quando tá empate. Porque antes não tava assim. Lukaku. Luiz Alberto. Lazari. Immobile. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Não era aí, mano. O tá travado, tá me lixado. Luiz Alberto. Lazari. Lucas Leiva. Luiz Alberto. Ele tava ali na banheira, lavando o cabelo, passando com o sabonete. Impedimento marcado. Eu não vou arriscar aqui porque tá travado. Lo Celso. Tá travado, tá me lixando o jogo. Faz mal. Deus tá comigo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Lucas Moura. É só cruzar. Quem? Yes. A travar. Um gol que. Ele chama. Não vou fazer. Não vou fazer todos comigo. Ainda não. Não. Muda tudo por aqui, o time vai jogar em vantagem, quem diria, Caio? O gol que caiu do céu, porque o time não estava conseguindo jogar. Vamos ver se com essa vantagem no placar, conseguem se organizar melhor em campo. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Correa. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Vai empatar, não pode perder. Que lindo desarme, valeu um gol. Lazari. Correa. Milinkovic Savic. Luiz Alberto. Não, eu tava com o Correa. Lukaku. Milinkovic Savic. Lazari. Correa. Immobile. Não, vocês já abriram? Não foram vocês? Eu não vi. Eu também não vi. Mas no outro dia encontrei essa garrafa, estava a esconder. Encontrei. Ah, então é Luiz Alberto. Milinkovic Savic. Lucas Leiva. Immobile. Olha a chance de empatar. That's a lie, man. O finzinho da
How is gonna score that, man? Oh my days, this FIFA, bro. Abriu a jogada na lateral. Entrou na lateral, né? Quem? Som. Quem? Ah, perderam a bola. What? Faltam só mais 7 minutos. Tá travado, Yuri. Tá lixado. O ataque vai começando por ali. Dali é só cruzar pra área. Milinkovic-Savic. Correia. Ganhou na bola, mas correu um risco, hein? Radu. Milinkovic-Savic. Preferiu tocar de volta. É boi podre, mano. Tá boi podre, né? Gente, aqui na narração, a pressão enorme em cima do cara. É muita responsabilidade. Iria ter um gol narrado por Thiago Leifert. Faltou capricho, perderam a bola. Ainda dá tempo de um último ataque. Tem emoção até o final. Daí é só cruzar. E tem falta marcada. É uma grande chance de se empatar no final. Essa falta pede um levantamento de bola na área. Radu. Pode bola pra área. Foi por muito pouquinho. A defesa apareceu no último instante. E acabou! O juizão já apitou e o placar final mostra. Tá travado, mãe, tá me lixado. São dois adversários que ainda vão se enfrentar muitas vezes. E o primeiro duelo terminou empatado, Caio. Eu acho que dificilmente entre essas duas equipes a gente vai ter alguém goleando o outro. Sempre podemos esperar. Acho que marcou um gol que não sei. So let's play. Um vai buscar a cachupa e outro os corpos na mesa para a gente avançar. Yeah, golden goal, we need to. First goal wins, yeah. Ah, tem sido o gajo. Vem maneiro do gajo. Falhei. Golden goal. Aqui vou chorar, ué. Aqui vem só os... London Calling. This is FIFA. Estamos no Tottenham Hotspur Stadium com um tempo surpreendentemente bom em Londres. Vocês já sabem, mas não custa nada repetir. Sou o Thiago Leifert na narração. Tenho aqui Caio Ribeiro ao meu lado. Vai ser Tottenham Hotspur contra Lazio. Quem joga sempre quer mostrar serviço para o treinador. Thiago, mesmo sendo amistoso, a gente só pode esperar dedicação. Nada de corpo mole. Essa é a escalação do Tottenham para hoje. O professor decidiu usar um 4-3-3 convencional para jogar com pontas abertas dos dois lados. Um esquema que fica ainda mais mortal quando existe qualidade de passe no meio. Aí é quase impossível de marcar. Não pode. Ah, jeez, that's a lie, man. My game is stopping, I don't even know why. My internet is good, bro. Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Fogo, bro.